E aí, pessoal? Beleza? Meu nome é Macleito Osato e sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal aqui no YouTube. Tô aqui mais uma vez para subir a Serra das Araras. Logo aqui, bem podemos dizer, no pezinho da subida tem uma fiscalização eletrônica de 80 km por hora, então tenha atenção. E esse vídeo aí é um vídeo muito bacana, cara, o conteúdo dele. Porque as pessoas me perguntaram, às vezes estão sempre me perguntando, né, me perguntaram inclusive recentemente. Até fiz, eu falei um pouquinho de brincadeira, mas com certa seriedade aí no carro vlog aí pra trás. De se minha esposa não tem ciúmes, né? Assim, opa, tem um bicho aqui dentro que é pro meu capacete. Não tem ciúmes, né, de eu viajar assim sozinho, né, fazer esses passeios e tal, essas coisas sozinho, né? Se ela não reclama, como é que eu consigo, né? E eu vou dar todas as dicas pra vocês, como eu faço, como é que é comigo e com a minha esposa, né? Então, com certeza esse vídeo vai ser útil, então larga o like aí no vídeo, pessoal. Larga o like aí no vídeo, dê o like, cara, que isso ajuda muito a fortalecer o canal, ajuda muito a dar evidência no vídeo aí no YouTube, cara. Então, dê o like aí no vídeo. E se você não for inscrito, caiu de paraquedas aí no vídeo pelo assunto, o conteúdo do canal é sempre relevante. Como é um conteúdo sempre relevante, então se inscreva no canal e ative o sininho, né? Toque o sininho para que você receba todas as notificações quando postar novos vídeos. Valeu? Porque senão o YouTube não manda notificação. Bom, eu acho que o ponto primordial é confiança, né? Para você conseguir isso com a sua esposa, você ter isso com... Já que a minha esposa não anda de moto, né? Tem medo, tem pavor, que nem eu tinha antigamente, entendo ela. Eu tô brigando assim, né? Conversando, tal, dialogando, pra ver se ela perde esse medo. Mas é assim, um negócio assim de uma hora pra outra, eu demorei 40 anos pra isso, então... E eu piloto a moto, né? Sou eu que tô pilotando, eu mesmo não ando na garupa de ninguém, então... Eu entendo perfeitamente aí o lado dela, né? E antes de tudo, tem que ser a confiança do casal, o relacionamento que você tem com a sua esposa, né? Vou dar alguns exemplos aí. Cara, eu e minha esposa, a gente conta tudo um pro outro, tudo que acontece, cara, um pro outro. Quando tinha táxi... Né, eu já fui proprietário e dirigia, era o único motorista, nunca aluguei meu táxi. Quando tinha táxi, quem dirigia era eu. Cara, tudo que acontecia eu falava com ela. Até quando tinha mulher que a gente passava a mão, botava a mão assim na perna assim e tal, dava esporro na hora, eu contava pra ela. Eu não tenho segredo, cara. Nem de coisa que na época eu era solteiro, eu tenho segredo pra ela. Né, eu não sei se é bom, se é ruim, né? Mas, assim, eu não escondo nada com ela, e ela não esconde nada de mim, né? A gente conta tudo, o que acontece um com o outro, a gente conversa, coisas de trabalho, sabe? A gente tá sempre por dentro do que acontece com o outro. Isso gera uma certa confiança. Outro detalhe é que, pô, eu não sou cara mulherengo, então ela não tem ciúme de mim, não tem motivo de dar ciúme, eu não dou motivo pra ela ter ciúme de mim. Seja ela estando do meu lado ou longe de mim. Ela confia em mim. Eu acho que isso é o mais importante. Porque tem aquele sujeito que se faz de mulher. A mulher não confia, nunca vai deixar o cara sair. Entendeu? A confiança vem de todos os aspectos. Eu não faço nada escondido dela. Assim, às vezes assim, né? Chega algumas peças lá em casa, dou a desconversada e tal. Né, assim, uns equipamentos de segurança, umas peças pra moto, assim, assim, a grande maioria eu conto pra ela, né? E quando eu conto também não é algo assim tão de valor tão caro também, coisa cara, aí realmente eu falo com ela, converso, pergunto se vale a pena, põe os pontos positivos, os pontos contra, o que eu quero comprar, não comprar, até pra ela me dar a opinião dela, né? Apesar, pode ser que ela não entenda muito, mas acho que ela entende sim, de tanto ver meus vídeos, de me ver fazer as coisas, acho que ela entende sim um pouquinho sim. Então, até porque dessa questão. Então isso, cara, você vê, a confiança não é só a confiança no Inter, a confiança é global, é geral, né? Outra coisa, eu não sou um cara gastadeiro, eu sou muito pão duro, você não tem noção disso. Então ela sabe que eu nunca vou exagerar em gasto. Ela sabe, ela até reclama que eu economizo demais às vezes em certas coisas que eu faço.
né? Ela até reclama, que às vezes, ah, pô, vou deixar de almoçar porque eu comi um negócio ali, um coffee break em pão, vou deixar de almoçar. Ela acha assim, ela acha isso um absurdo. Que nem aconteceu lá no curso aí, né, de... Lá do Corpo de Bombeiro, lá do DBM Moto, né? O pessoal do batalhão de motociclistas do Corpo de Bombeiros, motociclistas socorristas do Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro, pô, eles fizeram um café da manhã. Eu tinha tomado café de manhã em casa, porque de manhã eu só tomo café mesmo, eu faço jejum, né, por causa do meu regime, pra poder não... isso que me ajudou a emagrecer, entre outras coisas, né, e que me ajuda a manter, né, não me deixa voltar a engordar. Mas aí eu tomei café com pão, queijo, presunto, de manhã em casa. Aí eu comi com um cachorro-quente grudão, cara, tamanho do guidão, assim, sério, cara, tamanho do guidão. Ele não caberia daqui, o tamanho do cachorro-quente, cara. Eu tava cheio, eu não vou almoçar não, pô. Ah, comi, tô com barriga cheia ainda, comi pão pra caramba, que eu não posso comer pão. É proibido, sou proibido de comer pão, por causa do negócio de engordar. Quer dizer, pô, já comi, pô, vou almoçar, eu achei um absurdo isso. Mas eu sou assim, eu sou pão duro, então, e realmente, você vê que eu fui comer só de noite em casa, no lanche. Também aí comi, não sei, 6h30 eu tava comendo, né, 6h30, 7h, eu tava lanchando em casa. A gente fez o lanche pra gente lanchar, pra gente comer, né, geralmente é 7h, é volta de 8h, 8h30. Mas, pô, eu não sei, você vê, eu realmente tava sem fome, né, então... Mas ela acha absurdo isso, mas então, como eu sou um cara econômico, ela sabe que eu procuro gastar o seu necessário, isso também ajuda, porque, né, nós somos casados, então o dinheiro de um é do outro, ou seja, orçamento familiar, né, e ela sabe que eu nunca vou deixar ela sabe que eu nunca vou gastar algo que eu poderia fazer falta para me gastar com a família, para me gastar em casa, para me gastar com eles, né, isso também é muito importante, né. E outro detalhe também é que a brincadeira séria encher um pouco do saco da mulher. É, não muito, né? Senão você acaba levando bola nas costas. Mas encher o saco assim de forma que ela queira que você vá se distrair da cabeça, para ela também distrair um pouco a cabeça dela. Né? Por mais que ela fique em casa com as crianças, pô, assim... Porque é o seguinte, cara, nossos filhos é o seguinte, eu tô sozinho com os dois, eles são dois anjinhos. Ela tá sozinha com os dois, são dois anjinhos. Tá nós dois juntos, eles brigam o dia inteiro. Então, um estando fora, basta um tá fora que os dois ficam quietinhos, viram anjinhos, sabe? É incrível, não entendo isso. Parece que eles ficam disputando nossa atenção, né? Eu não sei, porque quando era criança eu brigava muito com meu irmão, quando meu pai e minha mãe estavam juntos também, porque eu não sei. Devia ser porque a gente queria ver quem chamava mais a atenção dos dois, né? Deve rolar alguma competição que a gente não se lembra depois de ficar adulto, né? Deve rolar alguma competição assim. Já acabei de subir a Serra das Araras, tá, pessoal? Tô bem no topo. Agora vou começar a descer. Pro lado de São Paulo, né? Descer não, porque aqui a gente sobe mais, né? Mas a subida da Serra das Araras é até aqui. Aí, essa questão também ajuda bastante, que aí ela vai querer também ficar o tempo dela sozinha também. A mulher também gosta, né? Ficar o tempo sozinha ali na paz, que aí ela não tem que se preocupar em fazer almoço, janta, essas coisas assim, em quantidade. Por exemplo, hoje de tarde ela vai sair pra casa do pai dela, não se preocupa de fazer janta pra mim, de deixar alguma coisa pra mim comer, uma coisa pré-pronta que eu possa fazer, entendeu? Vai ficar dedicada lá ao pai dela, tal, a mãe, né? Então, você encheu o saco dela, mas não ao ponto de que ela queira se separar de você, tá, pessoal? É encher o saco, perturbar e mostrar pra ela a importância que essa viagem vai ser pra sua vida, pro seu... pra sua mente, pra sua cabeça, pro seu relaxamento, sabe? Pro seu ânimo, pro seu humor, né? Pra sua... Sabe? Pra tudo na sua vida, como isso vai ser importante pra você, né? Que ela mesma vai sugerir. E aí você vai começar a fazer, não pegar 15 dias, um mês direto. Não, vai um pouquinho. Quem não faz, geralmente eu sempre faço uma parte, geralmente sempre a parte da manhã. Eu volto pra almoçar em casa. Mas hoje, por exemplo, eu tô indo à tarde. Né, de tardinha eu vou chegar um pouco de noite, né? Aí eu já consegui negociar, né, que não brinquei com um vídeo uma semana, mas aí eu vou usar 3 dias só na minha viagem, minha primeira viagem que eu vou dormir fora, né, 3 dias, vou dormir 2 dias, né, 2 noites, né, ficar 3 dias. E já tem a viagem que vai ser uma semana, que ela sabe que vai ser uma semana, que ela já sabe já também. Né? E aí você negociar também de forma que não deixa ela passando perrengue, em questão de levar a criança para a escola, essas coisas, tal, etc e tal, né? Como ela está trabalhando no home office, então esse é o período ideal, porque daqui a pouco ela vai voltar a trabalhar na empresa. Aí vai complicar demais, isso para ela vai trazer um problema logístico.
né? Então, como vocês viram, né, confiança, conversa, né, encher um pouquinho de injeção de saco, né, mostrando para ela a importância, como vai ser importante, né, tá sempre comentando, tá, jogando uma letra, jogando um verde, poxa, eu ia relaxar pra caramba, ia ser muito feliz, pô, ia ser a maior coisa da minha vida, tá, legal que você estivesse junto, tá, se você for, né, não tiver filhos, né, pô, aí tenta ela levar ela junto, senão... Se ela não quiser ir, tipo, mesmo se for, não tiver filha, ela tiver medo, né, assim, de viajar de moto, você andar de moto, tá de viajar, você vai sozinho, mas aí, pô, ela vai, pode ir pra casa da prima, da amiga, tal, né, fazer um programa de mulher assim, que aí, com a amiga, aí você não vai estar, né, pô, é que é legal isso, cara, que aí você consegue fechar uma parceria aí com a tua melhor parceira, com a tua melhor amiga, né, ou melhor amigo, né, hoje em dia não tem mais isso, e a questão também de, pode ser também ao contrário, a mulher gosta de um outro marido que não gosta, então, né, isso tudo que eu tô falando, que eu falei, né, pra esposa serve para o marido, também, né, no caso seja o contrário, a mulher que gosta de moto e o marido que não. Beleza? Bom, eu acho que eu consegui passar para vocês aí a minha experiência, o pessoal pergunta bastante isso, né, eu espero estar conseguindo ajudar vocês a conseguirem aí realizar seus passeios de motoca, né. Muito importante aqui, uma coisa que esqueceu, suas amizades. Por exemplo, se eu tivesse amigo que fosse tudo galinha, né, minha esposa nunca ia deixar, e fosse sair com ele, minha esposa nunca ia deixar. Então, né, com quem você anda também é muito importante. É muito importante, já vê, até mais importante do que você. Bom, agora sim, eu acho que eu consegui passar tudo para vocês aí, né, a minha experiência pessoal, como é que acontece lá em casa, como é que eu e minha esposa a gente negocia isso. Poxa, se você não fez início do vídeo, com certeza esse vídeo, né, esse vídeo vai ajudar vocês. Dê um like aí no vídeo e me sigam nas redes sociais, principalmente no Instagram, que vai estar passando aí embaixo na tela. Valeu? Me sigam lá no Instagram, que lá eu tô botando postagens exclusivas lá, bastidores de vídeo, começando a fazer isso lá, né, vou engrenar que vai ficar muito maneiro, que lá vai ser o conteúdo resumido, né, um tipo spoiler e tal, não sei o que, e aqui vai ser o conteúdo mais completo, mais detalhado. Valeu? É isso aí, pessoal. Vou voltar a acelerar aqui, eu vou parar de falar. Obrigado por assistir meu vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.